Muito obrigado, muito obrigado. Também podes tirar um bocadinho a imagem para a postura natural das pessoas. Postura natural. Sim, sim. Postura natural? Vai, todo. Para todos, também vai ser. Mira, muito bom. Postura natural, natural, muito natural. As crianças são muito naturais também. Todos são muito naturais. Muito naturais. Oh, que engraçados. Também vocês, postura natural. Oh, opa! Oh, muito bom. Umas posturas completamente não pensadas. Não, nada praticadas em casa, nada. Nunca. As crianças. Postura natural, chicos. Espera, agora eu. Ah! Postura natural? Muito bom. Obrigado. Sentadinhos, já, procura. Sentados. Ei, epa. Já, sentados. Epa, saltando. Psicologia inversa, diz. Va, continuamos. Hemos deixado uma parte, então, como eu me fui, essa parte do conto é silêncio. Habíamos deixado o perigo mais grande do lobo, que era o homem feio. Não, o homem lobo. O homem, digo, o lobo feio. Então houve um silêncio. Hubo un silencio. Repetición. Perfecto. Caperucita Roja, al ver al lobo tan feo, se sorprendió. ¡Ay! Txanogorritxu, otsoa horren itxusia zela ikusterakoan, harritu egin zen. Ai! Als Rotkäppchen den Wolf sah, erschreckte sie sich. O Chapeuzinho Vermelho, a menina de capuchinho vermelho, assustou-se tanto com o lobo, tanto que ela fez... Ai! El cappuccino rosso fatto con Io parlo del portoghese. Caperucito rosso. Con molta paura. Culturale. Sì. Molto intercambio culturale. ¡Ay! Ai. ¡Ay! Ah. O lobo, el lobo enfrentó a Caperucita y le dijo: ¿para dónde vas tan bonita, Caperucita? Ya. Otsoa txanogorritxuren aurrean jarri zan, eta esan zion, txanogorritxu, nora zoaz horren polita. Der Wolf stellte sich vor Rotkäppchen und sagte, wohin willst du, Schöne? O lobo enfrentou a capuchinho vermelho e perguntou-lhe: para onde é que tu vais? Il lupo ha visto Caperucito rosso e ha domandato: dove va? Ah!